Boa tarde e sejam bem-vindos ao About Investments. A literacia financeira é a chave para o sucesso de qualquer investidor. Assim sendo, nesta conferência, o Ativo Banco convida clientes a dialogar e a trocar impressões sobre temas financeiros. Os convidados de hoje são Filipe Ambrósio e Bernardo Ângelo, especialistas no Departamento de Mercados Acionistas do Millennium BCP, e trazem-lhe um balanço dos mercados acionistas, que pode ser-lhe muito útil antes de decidir o seu próximo investimento. Olá, Filipe e Bernardo, obrigado pela vossa presença. Olá, obrigado pelo convite. Boa tarde a todos. Boa tarde a todos, boa tarde, João. Queríamos também agradecer ao Ativo Bank pelo convite. É sempre um enorme prazer ter a oportunidade de discutir este tema dos mercados acionistas, que nós gostamos sempre muito. E, portanto, como referiste, João, e bem, nós vamos exatamente fazer um balanço da primeira metade deste ano no mercado acionista e depois vamos olhar então para a segunda metade do ano, perceber quais é que são os fatores críticos que poderão influenciar aqui a segunda metade do ano no mercado acionista. Boa, podem começar quando quiserem. Ora, olhando aqui para este primeiro slide, portanto, tecnologia, claramente, palavra-chave, na primeira metade deste ano, e nós criamos exatamente este título para demonstrar isso. O Nasdaq 100, portanto, o índice tecnológico norte-americano, a registar a melhor primeira metade do ano dos últimos 40 anos, portanto, uma performance muito, muito significativa. Estamos a falar, no espaço de apenas 6 meses, de uma valorização de 39%. Obviamente que, comparativamente com os restantes índices, esta performance é muito superior e esta performance é devido sobretudo à tecnologia. Portanto, tivemos também as empresas tecnológicas a registar ganhos muito interessantes ao longo do primeiro semestre de 2023. Por exemplo, a Nvidia registou uma performance muito, muito significativa, a Meta também, outra, a Tesla. Portanto, estas empresas estiveram muito bem nesta primeira metade do ano. Mas foi apenas, não foi apenas à tecnologia, foi também noutros setores. Noutros setores mais cíclicos e que acabou por impulsionar também os restantes índices, como nós conseguimos ver aqui nesta imagem do lado direito, mesmo o DAX, o índice alemão, a registrar uma performance muito curiosamente superior à do S&P 500, uma performance de 16% no espaço de apenas 6 meses. E é muito curioso porquê? Porque em 2022 o DAX, que já tinha recuado consideravelmente, acabou por fechar o ano em negativo e, portanto, já tinha vindo a recuperar ali ao longo do último trimestre de 2022, mas a Alemanha, que passou por uma crise energética muito devido à situação da guerra na Ucrânia, e, portanto, mesmo assim, o DAX a mostrar grande resiliência e a mostrar recuperação agora em 2023. E é mesmo importante salientar que o DAX, e não só o DAX, o francês CAC também, a registarem máximos históricos em 2023. Portanto, mesmo perante um cenário negativo em 2022, os índices a registarem grandes recuperações, o Nasdaq 100, que também tinha recuperado, que também tinha recuado bastante em 2022, a ter uma recuperação muito grande em 2023, e o S&P 500, das 500 maiores empresas, também a registar aqui uma valorização muito significativa, também muito próxima dos 16%. De destacar aqui neste gráfico a performance contrária ao mercado da China, portanto, o Hang Seng, um dos principais índices asiáticos, a registar uma contração de 4,4% nestes primeiros 6 meses do ano, muito devido à situação da desilusão da reabertura económica da China. Portanto, como alguns de vocês possivelmente sabem, a China em 2022 tinha passado por uma série de medidas restritivas pandémicas e, portanto, isto obviamente a ser um fator muito restritivo para a economia e, obviamente, que a partir do momento em que estas medidas foram levantadas, seria expectável que a economia tivesse uma forte recuperação. E, portanto, nós no início de 2023 até vimos esta recuperação acontecer, vimos mesmo a atividade, especialmente nos serviços na China, a ser impulsionada e, portanto, a China a registar aqui também um bom trimestre a nível de PIB, mas depois este crescimento a arrefecer e a desiludir os analistas. E, portanto, a desiludir os analistas e também os investidores. E, portanto, nós tivemos uma performance negativa do Hang Seng, completamente contrária ao resto do mercado. De destacar ainda também aqui a performance do PSI, conseguimos ver que o PSI está aqui um bocadinho atrasado face aos restantes índices, mas mesmo assim a registar uma performance positiva de 3,4%. Em 2022, o PSI também já tinha registado uma performance desta dimensão, de 3,4%, curiosamente também, ao contrário dos restantes índices. Portanto, em 2022 tivemos a grande maioria dos índices a registarem performances negativas e o PSI a registar performance positiva, devido especialmente à Galp. A Galp valorizou cerca de 50% em 2022, devido à situação da guerra
os preços do petróleo a valorizarem consideravelmente e, portanto, a Galp acabou por suportar a valorização do PSI em 2022. Este ano temos uma mudança, no fundo, de toda a temática e conseguimos perceber que o BCP é uma das empresas que também tem grande peso no índice nacional, é uma das empresas a suportar o PSI devido a todo o cenário de elevadas taxas, como nós mais à frente até vamos discutir, mas que impulsiona aqui a margem financeira do setor da banca e, portanto, vemos este tipo de empresas a impulsionar também aqui o PSI. Também é importante ter em consideração as empresas de utilities, portanto o PSI tem uma grande a grande maioria das suas empresas também é de utilities e, portanto, isto acaba por levar o PSI a registrar uma performance inferior face aos outros índices, como nós vamos ver mais à frente. Portanto, sem dúvida, primeira metade do ano com setores muito cíclicos, risk on por parte dos investidores, maior procura por setores mais cíclicos, não é? O setor de viagens e lazer esteve muito bem na Europa, aqui com a recuperação das companhias aéreas, recuperação também das empresas de cruzeiro. O setor de retalho, registar também performance muito positiva e o tecnológico, como acabámos de referir. Nos Estados Unidos, uma performance também muito semelhante, com o tecnológico a liderar. Se olharmos agora para os setores que tiveram mais negativos nesta primeira metade do ano, o que é que nós conseguimos interpretar daqui? Portanto, recursos naturais, o primeiro, a recuar na ordem dos 14% na primeira metade do ano, muito devido à China. Portanto, nós sabemos que a China, como forma de referir há pouco, está a passar por uma situação complicada de recuperação económica, sobretudo o mercado imobiliário que tem vindo a registar alguma dificuldade nesta fase de tentativa de reabertura e aceleração económica que não se tem vindo a verificar e nós sabemos que o mercado imobiliário contabiliza cerca de 20% do PIB chinês. Portanto, estamos a falar de um grande peso para a China e, portanto, se a China não vê esta reaceleração económica, é normal que o mercado imobiliário que tem um grande peso na China, obviamente que acaba por impactar o setor de recursos naturais, porque sabemos que o mercado imobiliário impacta a construção, que por sua vez impacta a procura por matérias-primas e, portanto, as matérias-primas a recuarem, obviamente que penalizam aqui mais o setor de recursos naturais. Destaque também para o setor energético, que conseguimos ver que quer nos Estados Unidos, quer na Europa, também registou uma performance negativa, portanto o petróleo recuou na ordem dos 10% na primeira metade deste ano e, portanto, as empresas do setor energético a estarem também aqui com performance negativa. E depois nos Estados Unidos vemos também empresas de utilities e o setor farmacêutico, portanto aqui dois setores de caráter mais defensivo a registarem performance negativa, portanto, como eu referi há pouco, os investidores andaram à procura de setores mais cíclicos e tiveram menor procura aqui por setores mais defensivos e, portanto, isto até se viu, por exemplo, no caso da Bitcoin. A Bitcoin, na primeira metade do ano, valorizou quase 80%, portanto, claramente maior apetite por risco e isto acabou por caracterizar aqui esta primeira metade do ano. E, portanto, eu agora trago-vos este slide de soft landing, portanto, é um slide que nós partilhámos convosco no início deste ano, na altura quando fizemos o balanço de mercados de 2022, e portanto faz sentido nós agora nos posicionarmos precisamente em janeiro, de modo a perceber como é que os mercados na altura estavam, e nós na altura até tínhamos colocado precisamente três cenários. Um deles foi o cenário de soft landing, que foi o cenário que acabou por se verificar, portanto, como eu já referi, setores mais cíclicos, tecnológico, empresas de crescimento, a dar outperform ao mercado, setor financeiro também bem posicionado com maior aumento de taxas e, portanto, a dar underperformance os setores mais defensivos, portanto, utilities, healthcare, setor de consumer staples e depois o energético, como já referi, devido ao petróleo. E, portanto, a título de curiosidade, nós tínhamos colocado mais dois cenários. Um deles era o cenário de recessão, que na altura, em 2022, no final de 2022, era o cenário mais discutido. Portanto, estávamos perante perspectivas macroeconómicas não tão boas, não é? E o cenário de recessão, na altura, fazia mais sentido e trazia aqui alguma preocupação entre os investidores e, portanto, era um cenário também importante. E depois o terceiro cenário que trazíamos era o cenário de estagflação, portanto, no fundo, os bancos centrais a não serem bem sucedidos no combate à inflação e a economia a estar estagnada. Lá está, estagflação, não é? Portanto, caracterizando aqui a primeira metade deste ano, sem dúvida, o cenário de soft landing. No fundo, depois de uma subida de juros, não tivemos uma contração económica, tivemos a economia resiliente, como também vamos discutir mais à frente. E, portanto, trazendo aqui os principais temas que caracterizaram esta primeira metade do ano, porque nem todo o percurso, apesar de termos tido aqui mais um cenário de soft landing, nem todo o percurso foi,
foi assim tão linear, não foi assim tão fácil. Tivemos a crise da banca regional norte-americana que trouxe alguma turbulência e volatilidade aos mercados no final do primeiro trimestre de 2023. O tema da inflação e dos bancos centrais, que também caracterizam muito os mercados. Vamos também olhar para a performance da economia no Ocidente. Sabemos que a China teve uma desilusão, conforme eu já referi, mas as economias no Ocidente tiveram uma boa performance. E depois vamos tocar num tema que é querido aos investidores, que é precisamente a inteligência artificial. E vamos falar um pouco sobre este tema. Começando aqui com a situação da banca regional. Portanto, conforme eu já referi, a situação da banca regional esteve a causar alguma turbulência aos mercados. Começou com o caso do Silicon Valley Bank, portanto, houve aqui uma chamada corrida aos depósitos. Não querendo entrar aqui em muito detalhe, mas no fundo aquilo que aconteceu, basicamente o Silicon Valley Bank reportou uma perda considerável no seu portfólio de obrigações, provocada pelo aumento bruto de juros, da taxa de juros, que levou a uma desvalorização deste portfólio. Portanto, isto trouxe algum receio aos investidores, algum receio também aos clientes do banco. Na altura, o banco até viu uma revisão em baixa por parte de uma agência de rating, e isto provocou então esta corrida aos depósitos. E não foi só um fenómeno específico ao SVB, tivemos também o First Republic, e o Signature Bank, outros dois bancos, a verem este fenómeno da corrida aos depósitos. Na verdade, o SVB foi mesmo o maior colapso no setor da banca desde 2008, e depois o Signature Bank e o First Republic Bank foram os outros maiores colapsos a seguir ao SVB. Portanto, estamos a falar aqui de uma situação que na altura, obviamente, que causou muita preocupação aos mercados, mas tivemos de imediato a intervenção por parte das autoridades dos Estados Unidos. A Reserva Federal interviu logo rapidamente com um plano, de modo a assegurar os depósitos dos clientes e também a garantir a liquidez no mercado e no setor da banca. E conseguiu fazê-lo com sucesso. Até vimos bancos bem capitalizados, como o caso da JP Morgan, que estão muito bem capitalizados e estavam muito bem capitalizados nesta altura de março ou abril, adquirir bancos como a First Republic. Portanto, bancos que estavam numa posição mais fragilizada em termos de liquidez e, portanto, acabaram por conseguir conter esta situação. Este cenário mais negativo para a banca regional, de forma mais rápida, se calhar diria até, do que o esperado. A banca europeia, na altura, obviamente acabou por sofrer também com esta situação na crise da banca regional dos Estados Unidos, mas ainda assim, tendo em conta a baixa exposição da banca europeia aos Estados Unidos e especialmente à banca regional, acabamos por ver que não teve impacto significativo nos bancos europeus. Portanto, os bancos europeus até apresentaram a boa performance na primeira metade deste ano e, portanto, isto acabou por mostrar que a Europa estava mais protegida quanto a esta situação. E mesmo nos Estados Unidos, os grandes bancos também apresentaram boa performance na primeira metade deste ano. A banca regional ainda não recuperou totalmente desta crise no primeiro trimestre deste ano, mas seja como for, a situação acabou por ser contida e isto trouxe aqui algum sinal de esperança ao mercado. A trazer ainda mais esperança ao mercado, teve precisamente a Fed, que mesmo perante toda esta situação, resolveu proceder com mais subidas de juros. E, portanto, isto trouxe um sinal de esperança aos investidores e também aos mercados. Portanto, ninguém estava bem à espera, ninguém sabia exatamente como é que a Fed ia agir perante esta situação do stress na banca regional, mas acabou por incrementar esta subida de juros e, portanto, isto acabou por demonstrar também confiança por parte dos oficiais, porque estavam confiantes com a situação da banca regional e confiantes de que tinham contido a crise na banca. Neste cenário de taxas, este gráfico do lado direito, nós conseguimos perceber exatamente que os Estados Unidos nunca pararam de subir taxas, à semelhança das outras economias. Portanto, Estados Unidos com as taxas nos 5,25%. Eu acho importante, muito importante salientar que os 5,25% foi precisamente o pico das taxas em 2006, antes da crise financeira, e acima destes níveis temos que ir para o ano de 2000 para ver as taxas tão elevadas. E, portanto, estamos a falar aqui de níveis muito, muito restritivos e de uma grande subida num curto espaço de tempo, que não se verificou só nos Estados Unidos, verificou-se também na zona euro, no caso da zona euro, e, portanto, esta grande subida dos juros, mesmo assim, a ter um impacto positivo no combate à inflação. E é isso que temos neste gráfico do lado esquerdo. Portanto, a inflação, isto é a inflação nos Estados Unidos, e o índice de preços aqui na linha azul, não sei se conseguem perceber, o índice de preços no produtor,
E, portanto, o que é que nós conseguimos perceber? Inflação nos Estados Unidos a picar ligeiramente acima dos 9% e a recuar para os 3% no nível atual, e o índice de preços no produtor também a vir muito, muito, de um nível muito acima dos 10% e, portanto, a vir para um valor muito, muito baixo, e, portanto, a mostrar que as pressões inflacionistas têm vindo a atenuar em toda a cadeia. No, na Europa, o abrandamento de inflação também cedeu. A inflação neste momento está nos 5,5%. O pico foi também ligeiramente acima dos 9%. E nós conseguimos ver que os bancos centrais foram, de facto, bem-sucedidos no combate à inflação. Portanto, isto é um combate que é uma luta que os bancos centrais ainda estão a ter para atingir a meta de longo prazo dos 2%. Isto é até algo que o Filipe mais à frente vai explicar. E, portanto, nós conseguimos perceber que, mesmo perante este abrandamento de inflação, conforme vemos aqui na imagem à esquerda, os bancos centrais, o Banco Central dos Estados Unidos, neste caso, não parou de subir a taxa de juro, e, portanto, isto mostra, de facto, o empenho do Banco Central no combate à inflação. Queria ainda pegar aqui num ponto que é precisamente a China. Nós sabemos, como eu referi há pouco, que a China é um grande player a nível internacional e, portanto, a fraca reabertura económica da China acaba por ajudar também neste abrandamento de inflação, porque, de certa maneira, conforme referi há pouco, acaba por não impulsionar tanto as matérias-primas e também não há tanto consumo, não há tanto trade a nível global, como num cenário, comparativamente com um cenário em que a China estaria totalmente aberta e aqui a acelerar, não é? Ora, por aí. E também aqui salientar uma coisa que, apesar de termos tido uma inflação elevada na maior parte das regiões e os bancos centrais, a maior parte dos bancos centrais a subir as taxas de juro, houve alguns países que não tiveram uma inflação tão elevada, o caso da China e o caso do Japão, em que vemos que o Banco do Japão manteve as taxas de juro praticamente zero e não subiu porque não tiveram estes problemas de inflação. Portanto, nem todos os países tiveram estes problemas, nem todos os principais mercados acionistas, Estados Unidos, Europa, Reino Unido, ver os bancos centrais a subir, mas nem todos os países, nem todos os bancos centrais tiveram que fazer esta luta bastante agressiva contra a inflação. Exatamente, a China, na verdade, no último mês nem registou inflação, está com o índice de preços no consumidor a 0%, não é? Portanto, completamente diferente aquilo que se verifica na China do que se verifica aqui nas economias do Ocidente. Ora, perante este cenário de aumento de taxas, a questão que se colocava seria se a economia conseguia mostrar ou não resiliência perante esta grande subida de taxas, portanto, muito abrupta. E nós conseguimos verificar aqui no gráfico do lado direito o PIB, a evolução do PIB trimestral. Vemos que a zona euro andou ali praticamente a estagnar. Aqui nas colunas mais à direita, vemos as projeções da zona euro e dos Estados Unidos agora para o segundo trimestre são positivas. Portanto, mesmo perante um grande aumento de juros, mesmo assim a economia a mostrar muita resiliência. Vemos também a China, que mostrou aqui, lá está, isto é fruto da tal reabertura económica no início, após o levantamento das medidas restritivas, e vemos que a China mostrou uma aceleração no início, mas depois esta aceleração a diminuir ao longo do tempo, e isto é perceptível aqui, mas no fundo de salientar a resiliência das economias do Ocidente, portanto Estados Unidos e Zona Euro, e porquê? Um fator muito importante para esta resiliência económica é, sem dúvida, o desemprego. Estamos a falar de níveis mínimos históricos, quer na zona euro, quer nos Estados Unidos, e, portanto, enquanto o desemprego estiver nestes níveis, é difícil, se nós olharmos historicamente para as últimas recessões, é muito difícil nós termos uma recessão sem um aumento no desemprego. E, portanto, enquanto nós tivermos um mercado laboral muito forte, muito resiliente, isto obviamente que suporta o consumo e, por sua vez, suporta a economia. Por fim, de trazer aqui o tema da inteligência artificial, que também suporta o crescimento económico, embora mais a longo prazo, mas é um tema que tem vindo a estar muito no radar dos investidores. Eu queria salientar aqui este gráfico à esquerda para vermos a rápida procura e adesão por parte dos utilizadores à escala global após a introdução do ChatGPT. O ChatGPT demorou apenas 2 meses. Ok? 2 meses para atingir a métrica de 100 milhões de utilizadores. Quando nós comparamos com outras plataformas, como o caso da Netflix, demorou 18 anos. Uma plataforma até mais recente, como o TikTok, demorou 9 meses. E, portanto, estamos a falar aqui de um mundo que é cada vez mais tecnológico, há cada vez maior procura, as coisas acontecem cada vez mais rápido. E estamos a falar também de uma ferramenta que é muito disruptiva, e acho que isto
acabou por ser perceptível entre todos os utilizadores, e possivelmente até muitos de vocês já utilizaram o ChatGPT e tiveram a oportunidade de perceber o quão disruptiva esta tecnologia pode ser. E nós até conseguimos ver as casas de investimento e algumas consultoras de renome, como a McKinsey, que estima mesmo um impacto anual positivo entre 2,5% e 4%, no PIB global. E a Goldman, que vê um impacto positivo de cerca de 7% no PIB, se obviamente se a adoção destas ferramentas for eficiente. E portanto estamos a falar de uma ferramenta que está a mudar todo o paradigma, quer a nível empresarial, quer a nível económico. Estima-se até que cerca de 30% dos postos de trabalho na OCDE possam ser substituídos precisamente por este tipo de serviços que utilizam inteligência artificial, e portanto um fenómeno completamente disruptivo. Nós até tivemos agora no primeiro trimestre deste ano empresas como a Nvidia a reportarem resultados e aumentarem outlook precisamente devido à grande procura por inteligência artificial, e portanto isto é um fenómeno que está para ficar, que surgiu recentemente, mas que tem sido um tema muito quente nos mercados, especialmente devido a todas as quer dizer, há aqui, isto acaba por ser um bocadinho um cenário, pode ter impacto positivo e negativo, como qualquer fenómeno disruptivo, não é? Mas, sem dúvida, a causar um grande impacto positivo, quer a nível do PIB, portanto, económico, pode causar impacto positivo em todos os setores e também a nível de capacidade humana e das empresas. E, portanto, agora, resumindo esta primeira metade do ano, portanto, nós tivemos a situação da banca regional, conforme referi há pouco. Portanto, o mercado a começar aqui de uma forma um pouco atribulada na primeira metade deste ano, mas depois com os bancos centrais a procederem com os aumentos de taxas e a conseguirem conter, o Banco Federal norte-americano conseguir conter esta situação da banca regional relativamente rápido, e depois a conseguirem também combater com sucesso a inflação, e depois a economia a mostrar performance e a mostrar resiliência nesta primeira metade do ano, mesmo perante um cenário de subida de taxas de juros. Ora, conforme eu referi há pouco, isto é, sem dúvida, aquilo que caracteriza um cenário de soft landing, e portanto a questão que se coloca agora é se o soft landing se poderá verificar também nesta segunda metade do ano. Filipe? E o Filipe irá responder a esta questão. Exato. Nesta segunda parte do webinar, vamos falar dos principais temas que irão estar no centro das atenções dos investidores e dos analistas, para tentar perceber um bocado se este cenário de soft landing que vimos na primeira metade do ano se vai manter até ao final de 2023, ou se as perspectivas começam a mudar, alterando este outlook e criando algumas mudanças nas alocações dos mercados financeiros que podem castigar os mercados acionistas. Como o Bernardo disse bem, no primeiro semestre vimos uma inflação a descer a um ritmo bastante acelerado e mais rápido do que o esperado pelos analistas, e portanto vai continuar a ser um tema bastante importante nesta segunda metade de 2023. As expectativas é que a inflação continue a abrandar nos próximos 2 anos, mas a um ritmo muito inferior ao que vimos nestes primeiros 6 meses do ano. Ou seja, para termos aqui uma noção, a inflação deverá andar a rondar os 2,4%, no fim de 2024, estamos a falar de valores superiores ao objetivo dos bancos centrais, que é nos 2%. Portanto, em 2024, expectativas é que a inflação ainda esteja acima do objetivo dos bancos centrais, e mesmo que vejamos uma inflação baixar mais rápido do que o esperado, ou seja, se tivéssemos agora uma inflação já nos 2% em 2023, seria bom. Os bancos centrais poderão não cortar a taxa de juros de uma forma tão agressiva como é esperado, porque o objetivo dos bancos centrais é a estabilidade de preços, ou seja, não é apenas uma leitura da inflação nos 2%, mas sim, no longo prazo, a média da inflação rondar os 2%. Ou seja, não é apenas uma leitura, mas sim várias leituras consistentes a fazer uma média de 2%, e portanto a estabilidade de preço é mais importante, e não será apenas uma leitura que vai fazer com que os bancos centrais comecem a cortar as taxas de juros de uma forma tão agressiva. Como o Bernardo disse, o Banco Central americano foi muito mais agressivo o Banco Central Europeu. O Banco Central Europeu também foi agressivo, mas o Banco Central subiu as taxas de juros de uma maneira muito mais rápida, e para poder explicar um bocadinho o porquê do Banco Central norte-americano ter sido tão mais agressivo que o Banco Central Europeu, e porquê é que, se a inflação chegar aos 2%, os bancos centrais não irão cortar de uma forma agressiva as taxas de juros, temos estes dois gráficos aqui à direita que explicam bastante bem estes cenários. A Serrise, temos o índice de preço, ou seja, a evolução da inflação, do índice de preços da inflação. Neste linha a preto, que sobe e desce, são as taxas de juros dos bancos centrais, e depois a linha a diagonal a preto é o objetivo dos bancos centrais, ou seja, os 2% ao ano,
que no mercado chamamos a reta objetivo dos bancos centrais, e conseguimos perceber que nos Estados Unidos o índice de preço afastou-se muito mais da reta objetivo dos bancos centrais que na zona euro, e portanto, para termos aqui alguma noção, para a reta dos preços atingir a reta objetivo dos bancos centrais nos Estados Unidos, a inflação teria que rondar em média os 0,3% até deste momento, até 2025, para conseguir estar em linha com a reta objetivo do Banco Central Norte-Americano, e portanto estamos a falar de uma inflação em média de 0,3%, muito abaixo dos 2%, ou seja, por isso é que o Banco Central Norte-Americano poderá não ser tão agressivo a cortar as taxas de juros como o mercado pode estar a estimar, porque é preciso consistentemente durante até 2025 uma inflação abaixo dos 2%, porque andou durante muito tempo cá acima, portanto agora é normal que seja preciso a inflação andar abaixo dos 2% para podermos voltar a ter esta normalidade que os bancos centrais querem, que é a estabilidade de preços. No gráfico abaixo na zona euro vemos que o BCE, podemos dizer que teve uma situação mais fácil de controlar, porque apesar da inflação ter sido bastante elevada, vemos que o índice de preços estava mais em baixo da reta do objetivo e portanto subiu e ficou mais ou menos em linha. Ou seja, para fazermos as mesmas projeções que nos Estados Unidos, a inflação da zona euro poderia, até 2025, em média, andar nos 2,2%, que o índice de preços nunca iria fugir muito da reta objetivo do Banco Central Europeu, portanto, até poderia, em média, andar acima do objetivo dos 2% ao ano, e veríamos que não irá criar uma preocupação assim muito grande em relação ao Banco Central Europeu, e por isso é que vimos a Fed a subir muito mais rápido as taxas de juros, e por isso é que vamos ver, e as expectativas do mercado apontam, é que a Fed vai cortar as taxas de juros mais rápido, é verdade, porque a inflação tem descido mais rápido do que o esperado. No entanto, mesmo com cortes mais agressivos, vamos ver que a Fed vai continuar com taxas de juros mais elevadas que o BCE, porque estamos a ver aqui que o índice de preço ainda está bastante acima da reta objetivo, e no caso da Europa não é tão acentuado esse gap. Aqui a Cerise vemos expectativas de taxa de juros nos Estados Unidos, a cinzenta expectativas de taxas de juros da zona euro, e nos pontos cor-de-rosa as expectativas dos membros do Banco Central Norte-Americano. E, portanto, conseguimos perceber que em ambas as regiões estima-se que o pico da taxa de juros seja em 2023 e que a partir de 2023 comecem ambos os bancos centrais a cortar taxas de juros, e só em 2025 é que vamos ver os bancos mais ou menos com a mesma taxa de juros à volta dos 3%. Portanto, conseguimos perceber aqui que em 2024, apesar do Banco Central Norte-Americano cortar mais rápido as taxas de juros, ainda vai ter uma taxa mais elevada devido ao índice de preços estar bastante mais acima do que a reta objetivo do Banco Central. E se formos ver as expectativas dos bancos, dos membros do Banco Central Norte-Americano, essas expectativas ainda são mais altas devido a este gráfico. Portanto, os membros do Banco Central Norte-Americano um bocadinho mais agressivos e com taxas ainda nos 4,6% para 2024, e o mercado estima os 4%. Portanto, vamos ver como é que a inflação se vai comportar e ver se é o mercado a ajustar as expectativas dos membros do Banco Central Norte-Americano ou se vão ser expectativas dos membros a ajustar ao mercado. Vai tudo depender um bocado da inflação e da economia. Este é um tema que foi muito falado ao longo destes últimos meses, expectativas de taxa de juros, e muitas vezes, assim, uma correlação errada, porque não existe uma correlação linear entre as expectativas de taxa de juros e o mercado de ações. Ou seja, se as expectativas de taxa de juros descem, o mercado de ações sobe; se as expectativas de taxa de juros sobem, o mercado de ações desce. Não é assim tão linear. Aliás, podemos ver que as taxas de juros estão lá em cima e temos mercados na Europa em máximos históricos, e os norte-americanos não estão muito longe de máximos históricos. Portanto, vemos que esta correlação não é bem linear e é preciso meter mais indicadores nesta correlação, e um dos indicadores mais importantes é a economia. Portanto, se tivéssemos perante um cenário de recessão, íamos ver que as expectativas de taxas de juros iam cair e os mercados de ações também iam cair. Portanto, nesta correlação linear é preciso ter mais indicadores, e um dos indicadores mais importantes é a economia. Em relação à economia, para vermos como é que a economia se vai desenvolver ao longo destes 6 meses, os analistas e os investidores vão estar focados nos 3 indicadores mais importantes para ver como é que uma economia se está a aguentar, ou se está saudável, ou se está a começar a dar sinais de alguma fraqueza. A primeira é a atividade, é um indicador de atividade, que é um indicador mensal, em que uma leitura acima dos 50 indica expansão, ou seja, que a economia está forte, e que abaixo dos 50 aponta para uma contração. As segundas é estimativas do PIB, ou o PIB é um indicador trimestral, que sai de uma maneira trimestralmente, e a terceira é a taxa de desemprego, que também é um indicador que sai mensalmente. Em relação ao primeiro indicador, o da atividade, este indicador é dividido em 2 subgrupos, atividade industrial e atividade de serviços, sendo que a atividade de serviços tem um peso muito superior à atividade industrial no indicador global.
E, portanto, o que temos visto é que a atividade industrial nestes últimos meses tem andado em território de contração e cada vez mais em território de contração, mas como os serviços ainda continuam cá em cima em território de expansão, apesar de estarem a abrandar, fazem com que a leitura do índice global de atividade se mantenha ainda em níveis cá acima, em níveis de expansão, à exceção da zona euro, que já está ligeiramente abaixo do nível de expansão, já está em contração, mas que se mantenham aqui em níveis elevados e, portanto, existe aqui um gap entre os serviços e a indústria que será importante ver como é que se desenvolve ao longo destes próximos meses, sendo que há mais ou menos dois cenários mais prováveis, que é ou a atividade industrial começa a recuperar e fecha o gap, entrando também em expansão, que seria o mais favorável para o mercado de ações, ou a atividade de serviços contrai, começa a entrar em território de contração e fecha o gap, sendo que com a atividade de serviços tem mais peso, veríamos que este indicador global de atividade iria começar a entrar em contração e isso seria um sinal de alerta em relação ao cenário de soft landing. O segundo indicador para a economia, estimativas de PIB e o PIB, sabemos que é um indicador um bocadinho mais lagging e por isso é que podemos ver aqui no gráfico à direita que ainda se espera um abrandamento económico no terceiro e quarto trimestre deste ano, como é um movimento, um indicador um bocadinho mais lagging, ainda apanha o terceiro e quarto trimestre, mas depois vê-se claramente que se espera uma recuperação forte e com bastante força, especialmente nos Estados Unidos, em que vemos que no quarto trimestre a expectativa é de contração e na zona euro temos um crescimento de 0,5% e passado dois trimestres já temos a estimativa de PIB do norte-americano acima da zona euro e, portanto, com um crescimento muito superior em 2024 que a Europa. E o terceiro indicador é taxas de desemprego. Neste momento, como o Bernardo disse bem, taxas de emprego estão em mínimos históricos, tanto nos Estados Unidos como na zona euro, e se olharmos para a história dos mercados, é muito, mas muito difícil encontrarmos uma recessão com as taxas de juros, com as taxas de desemprego cá em baixo. Muito difícil porque as pessoas têm emprego, têm poder de compra, continuam a consumir e não há um abrandamento do consumo, e portanto é muito difícil entrar-se em recessão. De realçar que para termos um sinal de alerta na economia e no cenário de soft landing nesta segunda metade do ano, temos que ver um aumento da taxa de desemprego de uma maneira, um aumento agressivo. Ou seja, como a taxa de desemprego está cá em baixo, está em mínimos, um aumento ligeiro para os níveis normais, não será um aumento preocupante, mas está tão cá em baixo, o aumento varia mais ou menos para o normal do mercado. Portanto, teremos que ver um aumento significativo no desemprego para começar a criar aqui alguns sinais de alerta em relação ao cenário de soft landing. E um indicador também que vai ser muito seguido pelos analistas e pelos investidores, e que espelha muito bem estas estimativas de mercado, ou seja, o abrandamento que fomos vendo ao longo destes meses, na primeira metade do ano, e as expectativas de que o mercado em 2024 apresente crescimentos bastante bons, é os resultados das empresas, neste caso, nestes gráficos, é sobre o S&P 500, ou seja, as 500 maiores empresas do S&P. No gráfico à direita, estas colunas representam os resultados das 500 empresas e vemos que isto espelha completamente o que aconteceu, que é a partir do segundo trimestre de 2022, vemos que os resultados começaram a abrandar à medida que a economia foi abrandando e que o consumo foi abrandando, portanto as empresas a apresentar resultados piores e vemos claramente que é esperado que a partir do terceiro trimestre as coisas comecem a melhorar e que em 2024 as empresas comecem a apresentar resultados recorde, porque como vimos no slide anterior, as estimativas de crescimento, especialmente nos Estados Unidos, já são bastante elevadas e com bastante força. Em termos setoriais e para este ano, aqui no gráfico à esquerda, vemos que a castigar os resultados do S&P 500 este ano estão aqueles setores cíclicos, os setores energéticos, o healthcare e o de materiais, que são setores mais sensíveis e que andaram muito bem em 2022, e este ano andam pior e, portanto, penalizam em termos de resultados. E as empresas que sustentam e que tentam impulsionar aqui os resultados do S&P 500 são as empresas cíclicas que andaram mais castigadas em 2022. E, portanto, para fazer aqui um pequeno resumo, olhando para os vários pontos, neste momento o mercado acredita no cenário de soft landing porque temos a inflação a abrandar e as expectativas é que a inflação continua a abrandar. Temos os bancos centrais provavelmente no topo das taxas de juros e as expectativas é que comecem já a cortar em 2024 e depois olhamos para as expectativas tanto da economia como das empresas que espelham bem este movimento e as expectativas da economia, que é em 2024 as economias vão estar a crescer a um ritmo rápido e as empresas vão estar já a apresentar resultados recorde. E portanto, tendo com base nestas expectativas, é normal que este cenário de soft landing seja o mercado acredita e é normal que as empresas num cenário tão otimista comecem a apresentar estas valorizações que apresentaram, que foram valorizações expressivas nesta primeira metade do ano, portanto é normal que subam e que os múltiplos destas ações e os múltiplos do mercado comecem a crescer devido a este otimismo todo que existe e estas expectativas todas que existem. Para falarmos de múltiplos, escolhemos o Price Earnings, um múltiplo de PE, que é um múltiplo muito utilizado
no mercado financeiro para fazer comparações rápidas, para ver se uma empresa está mais cara ou mais barata dentro do mesmo setor, ou seja, dá para fazer muito rápido, assim, uma leitura bastante rápida para comprar muito rápido, conseguimos com o price earnings ver. O price earnings é medido pelo preço da ação a dividir pelos resultados que a empresa apresenta, e conseguimos ver que é verdade que em termos de múltiplos estamos ligeiramente acima da média dos últimos 10 anos, mas que estamos praticamente em linha com a média dos últimos 5 anos, e é normal, visto que estamos num cenário tão otimista, e portanto é normal que os múltiplos subam, e agora é preciso é ter atenção, se este cenário de soft landing continuar e se essas expectativas se verificarem e as empresas apresentarem resultados recorde em 2024, é um cenário aceitável, é um múltiplo aceitável que as empresas estejam a negociar este nível devido às expectativas. Agora é preciso ter atenção a estes indicadores que falámos para esta segunda metade do ano, para ver se o outlook muda e se este múltiplo passa a ser considerado caro ou não. E assim acabamos a nossa apresentação. Espero que tenha ajudado a perceber um bocado o que é que se passou no mercado nesta primeira metade do ano e que tenha ajudado como a seguir o mercado nesta segunda metade do ano e como fazer a alocação às empresas e os investimentos corram da melhor forma. Estamos agora disponíveis para qualquer pergunta. Muito obrigado aos dois pela vossa apresentação. Vou então sim, Filipe, aproveitar aqui este tempo que ainda nos resta para fazer algumas perguntas que podem ser do interesse de quem nos vê. Começo então com uma, num cenário hipotético. Se eu fosse um investidor principiante com pouca experiência em ações, quais é que são os indicadores que devo ter em conta nos próximos meses para perceber se o sentimento muda para negativo? Eu posso responder a essa. Tendo em conta os indicadores que eu olharia e que o mercado vai olhar para saber se o outlook está a mudar, se estamos a sair deste cenário soft landing e a passar para o outro cenário, eu indicaria 3 ou 4 principalmente. Taxa de desemprego. Ver se a taxa de desemprego continua em mínimos, ou seja, as pessoas têm dinheiro e vão continuar a consumir, portanto, se a taxa de desemprego se mantiver em níveis historicamente baixos, a probabilidade de recessão é muito baixa, porque o consumo, apesar de abrandar, não vai abrandar de uma maneira muito abrupta, e, portanto, é difícil ter uma recessão com taxa de desemprego tão cá em baixo. Ver a inflação, como é que a inflação se comporta ao longo destes últimos meses, porque a expectativa é que a inflação deixe, mas se acontecer alguma coisa e começarmos a ver a inflação a subir, os bancos centrais podem voltar a reagir de forma agressiva e isso pode fazer com que o outlook nas ações mude uma vez mais e podemos ter um cenário, isto será difícil, mas podemos ter um cenário parecido ao de 2022, se tivermos outra vez a inflação a disparar com bastante força. O terceiro seria seguir como é que a atividade se comporta, ver se a atividade industrial, como falei há pouco, acompanha e começa a fechar o gap para cima e aumentar e a passar para território de expansão, ou se é a atividade dos serviços que entra em território de contração e fecha o gap, piorando cada vez mais. Isso pode ser um sinal, um red flag, porque se a atividade começa a contrair, muito provavelmente também veremos as estimativas do PIB mais à frente, como é um indicador mais lagging, poderemos ver o PIB a começar a demonstrar quedas e entrar em território de contração, e isso poderia fazer com que o outlook mudasse. E depois é ver as expectativas também da taxa de juros, se mantém que a expectativa é de queda ou se alguma coisa muda e as expectativas voltam que seja de subida. E para ver isso, os investidores podem ver isso tudo num sítio, que é basta ter a app do Active Trader, ir ao separador de conteúdos. O Milênio tem uma equipa especializada que segue com muita atenção os mercados e que segue estes indicadores todos, porque sabemos que são os indicadores principais que vão afetar o mercado, e portanto seguimos de muito perto estes indicadores, e essa equipa escreve diariamente as notícias que estão a impactar o mercado, e sempre que esses indicadores saem, essas notas saem logo de imediato, a dizer se esse sentimento está a ser positivo e se apoia o cenário de soft landing e apoia positivamente as ações, ou se alguma coisa está a mudar. Portanto, os investidores podem ir ao Active Trader, separador de conteúdos, e temos uma equipa especializada a escrever isso todos os dias. Sim, na App Active Trader realmente temos aqui notícias regularmente atualizadas e são muito boas para nos mantermos atualizados sobre o que é que se passa nos mercados a nível mundial. Avanço então com uma segunda pergunta. A tendência de desvalorização do dólar americano face ao euro poderá continuar? Eu posso pegar nesta. Depois o Filipe se achar que tem algo a acrescentar. Mas é uma pergunta interessante, porque o euro-dólar tem andado volátil agora este ano. Nós tivemos, inclusive, o euro-dólar na paridade, e sobretudo mesmo com o dólar a chegar a estar mais forte
que o euro. E para isto, para entender estas dinâmicas, é preciso perceber primeiro um bocadinho quais é que são os fatores que estão a influenciar aqui as dinâmicas do euro-dólar. E, portanto, eu pegaria, se calhar, em dois fatores, pelo menos principais, que poderão influenciar estas dinâmicas. O primeiro é, sem dúvida, a política monetária. Portanto, conforme o Filipe já referiu, até acho que era no slide da economia, mostrava precisamente que a Fed incorreu aqui numa maior subida de juros e mais cedo também, e portanto a superar as estimativas dos analistas também no ano passado, e portanto esta grande subida contra aquilo que toda a gente estava à espera, uma subida muito mais forte do que o esperado, acabou por provocar uma valorização do dólar face ao euro. Obviamente que sabemos que o próprio BCE, portanto o Banco Central Europeu, também tem vindo a elevar taxas e também isto suporta obviamente a moeda do euro, mas claramente a Fed com uma postura muito mais agressiva, isto a suportar aqui o dólar. Conforme o Filipe mostrou no slide da economia, é expectável que a Fed incorra aqui numa maior dimensão de cortes de taxas de juros, né, nos próximos tempos, e portanto é normal que o padrão inverso se verifique, não é? Portanto, é normal ver agora, isto já está obviamente incorporado, portanto todas estas expectativas já estão incorporadas nos mercados, é importante os investidores terem isso em consideração, mas é normal, se esperamos que a Fed corte mais taxas de juros de forma com maior dimensão face ao Banco Central Europeu, é normal que o dólar desvalorize face ao euro. É importante ainda referir também aqui o fator de crescimento económico, que é normal e até é mais ou menos fácil e relativamente simples de perceber. Portanto, a partir do momento que uma economia começa a crescer mais, essa economia começa a se tornar mais competitiva, começa a haver maior procura pelos seus produtos e serviços e, portanto, há uma maior procura pela moeda desse país. E, portanto, se nós tivermos aqui alteração nas dinâmicas de expectativas de crescimento, vamos ver, sem dúvida, essa economia a crescer mais e, por sua vez, aqui o euro-dólar a reagir consoante isso. Portanto, se nós tivermos os Estados Unidos a crescerem mais do que o estimado e face à Europa, obviamente, vamos ter uma valorização do dólar mais, portanto, face ao euro, não é? E o mesmo se verifica se a Europa crescer mais que os Estados Unidos, face às estimativas também vamos ter uma valorização do euro face ao dólar. Ainda assim, eu gostaria também de salientar um ponto importante, é que a desvalorização do euro-dólar, portanto o euro valer mais que o dólar e a ganhar aqui peso, acaba por suportar também as empresas que estão sediadas nos Estados Unidos. Portanto, estas empresas que têm negócios internacionais, se tiverem um dólar mais fraco, quando fazem a conversão do câmbio, acabam por ter mais receitas, isto acaba por impulsionar também aqui a performance empresarial e, portanto, é importante não o investidor não esquecer isso no final do dia. E acho que no fundo é isto. Sim, acho que vimos um euro-dólar, o câmbio do euro-dólar, bastante volátil, como o Bernardo disse. Aliás, quando a Fed começou a ser muito mais agressiva com o Banco Central no início, até vimos o euro-dólar na paridade, que era uma coisa que já não víamos há muitos anos atrás. O euro-dólar chegou à paridade, que era uma coisa que não se via já mesmo há muitos, muitos, muitos anos, e a partir do momento em que se começou a estimar que os Estados Unidos e que a Fed iria começar a cortar também as taxas de juros mais rápido, ou seja, que a gap entre as taxas de juros dos Estados Unidos e da Europa iriam começar a fechar mais rápido do que se esperava, vimos também um otimismo bastante grande no euro e fez com que passasse da paridade para os 1,12, agora estamos a rondar a volta dos 1,8, 1,6, 1,9, e portanto é normal que agora isto também vai ser muito impactado com a evolução da inflação tanto nos Estados Unidos como na zona euro e com qual é o impacto da inflação nas expectativas de taxa de juros, e isso poderá impactar bastante aqui o câmbio e o euro-dólar. Muito bem. Ao longo da vossa apresentação, sobretudo o Bernardo, também referiram que a inteligência artificial veio para ficar de facto. Será que as novas tecnologias relacionadas com este tema da inteligência artificial terão impacto significativo nos resultados empresariais ou poderá ser uma nova bolha? Em relação à inteligência artificial, nós estes últimos meses tivemos muitos produtos a sair sobre inteligência artificial que tiveram um impacto muito grande na maneira como trabalhamos e na maneira como muito maior eficiência no nosso trabalho. Portanto, é um impacto muito grande e isso fez este boom todo de inteligência artificial. Mas isto, a inteligência artificial não é uma coisa de agora, é uma coisa que já tem sido trabalhada muitos anos atrás. Simplesmente agora, nestes últimos meses, saíram muitos produtos, como o Bernardo disse, o ChatGPT é um dos mais conhecidos e que toda a gente utiliza neste momento, que é melhora a eficiência no trabalho de uma maneira brutal. E, portanto, teve um impacto agora muito grande e toda a gente fala, quer dizer, basta olhar na apresentação dos resultados das empresas, todos os CEOs falam
sobre inteligência artificial, todas as empresas falam sobre inteligência artificial e, portanto, o consenso dos analistas é que a inteligência artificial não é de agora, estão a aparecer estes produtos e está aqui para ficar. Ou seja, vai continuar no futuro, vai impactar em quase todos os setores ou em todos os setores da maneira como trabalhamos, vai impactar a eficiência em todos os setores e, portanto, está cá e vai ficar no futuro e vai nos ajudar. Vai ser uma simbiose entre a tecnologia, a inteligência artificial e as pessoas e, portanto, os trabalhos e a eficiência vai subir de uma maneira bastante elevada e por isso é que vemos aquelas estimativas, como o Bernardo falou, do impacto do GDP, que vai ter um impacto bastante positivo no GDP. Claro que vai ser um impacto, é um bocado difícil de estimar no longo prazo, uma vez que não sabemos como é que a inteligência artificial se vai desenvolver daqui para a frente e qual é que vai ser, digamos, a penetração da inteligência artificial nos setores. Num cenário muito otimista, podemos ter uma inteligência artificial a entrar em todos os setores e a fazer com que a economia suba de maneira bastante agressiva. Vamos supor que uma fábrica consegue ter robôs que conseguem trabalhar como um homem trabalha, quer dizer, a fábrica consegue ter trabalhadores ilimitados, ou seja, a trabalhar 24 horas sobre 7, ou seja, muito mais fácil a conseguir produzir muito mais, de uma maneira muito mais eficiente. Depois podemos ter cenários, estou a falar do ponto de vista só económico, como é óbvio, podemos ter cenários em que os governos metem limites na inteligência artificial para defender um bocado os trabalhadores e as pessoas e para as pessoas não ficarem todas desempregadas, e isso pode impactar um bocado a maneira como a inteligência artificial impulsiona o GDP. Portanto, vai depender um bocado no longo prazo. Agora, no curto prazo, se a inteligência artificial tem impacto nos resultados das empresas, tem, já o tem, e isso vimos claramente na última apresentação de resultados da NVIDIA, em que apresentou um outlook muito, mas muito acima do que era esperado pelo mercado, essencialmente pela procura da inteligência artificial. Portanto, a inteligência artificial, neste momento, já está a impactar algumas empresas. Claro que algumas, como é óbvio, quando são novas tecnologias que entram no mercado, há sempre muita especulação e há algumas empresas que estão ligadas à inteligência artificial e que já estão com essa especulação e com preços muito elevados, mas depois ainda não aparece nos resultados, ainda não apareceu nos resultados e poderá até no futuro não aparecer e, portanto, ser este uma bolha, podemos considerar uma bolha nessas ações. E, portanto, a equipa que eu falei há bocado de especialistas a acompanhar o mercado financeiro fizeram um estudo de mercado no início deste ano sobre inteligência artificial, porque vimos claramente que a inteligência artificial ia ter um impacto muito grande nesta primeira metade do ano, e portanto fizemos um estudo a falar sobre várias empresas que podem beneficiar com este boom de inteligência artificial, e empresas sólidas em que demonstram já o impacto real da inteligência artificial nos resultados das empresas. Portanto, não são empresas de especulação, mas sim empresas sólidas, com um bom balanço, com um bom cash, já estabelecidas no mercado e que vão conseguir ter um impacto positivo da inteligência artificial. No fundo, também é continuarmos atentos à forma de como a inteligência artificial é recebida no nosso dia-a-dia. Perante as perspectivas macro, de que forma devo balancear o meu portfólio entre a Europa e os Estados Unidos, por exemplo? Aqui depende, acho que para balancear o portfólio, este depende um bocado do outlook que tivermos em relação ao mercado. Se acreditarmos que este cenário de soft landing, que é o que o mercado claramente está a acreditar nesta primeira metade do ano, e as expectativas é que continua a ser o cenário de soft landing, portanto, se acreditarmos nestas expectativas, eu diria que os Estados Unidos deverá continuar a andar melhor que a Europa, porque estamos a falar de inflação a abrandar, bancos centrais a cortar a taxa de juros de uma maneira, a começar a cortar as taxas de juros, os Estados Unidos a cortar as taxas de juros de uma maneira mais agressiva que o Banco Central Europeu, e isso fará com que as empresas chamadas risk-on, as empresas tecnológicas que são mais afetadas pelas taxas de juros possam beneficiar mais, como os Estados Unidos, as empresas tecnológicas têm muito mais peso nos Estados Unidos, é normal que os Estados Unidos ande melhor, isto falando num cenário de soft landing. Claro. Já agora, queria também acrescentar, disseste bem, Filipe, obviamente falando num cenário de soft landing, não é? Portanto, se nós tivermos um cenário de recessão, se calhar empresas dos Estados Unidos, os investidores não deverão ter tanta exposição aos Estados Unidos, exatamente pelo motivo que referiste, porque sabemos que os Estados Unidos têm empresas do setor tecnológico, como eu referi no início, setor de caráter claramente mais cíclico. A Europa, no entanto, apresenta empresas mais velho, portanto, empresas mais estáveis, e poderá, se calhar, ser interessante ganhar alguma exposição a empresas da Europa. Basta pensar exatamente no caso do PSI, como eu referi no início desta apresentação, que em 2022 andou ao contrário do mercado, portanto, recordo, mercado negativo, PSI positivo,
devido às empresas de caráter mais defensivo e, portanto, faz sentido aumentar a exposição à Europa, sobretudo aos setores mais defensivos, obviamente, num cenário de recessão. Portanto, é obviamente ter em consideração os tais fatores que perguntaram há pouco e que o Filipe respondeu, não é? Analisar a performance da economia e também das empresas, de modo a conseguirem perceber como é que podem fazer esta alocação da carteira. Muito bem, obrigado aos dois pela vossa resposta. E agora, para terminar, coloco então aqui uma última pergunta. Também foi um tema que abordaram bastante ao longo da vossa apresentação, que tem a ver com a fraca recuperação económica da China. De que forma é que esta fraca recuperação pode impactar no crescimento da economia global, se é que já não tem impactado, como vocês referiram? Eu posso pegar nesta, até porque eu já falei da China no início da apresentação, e, portanto, pegando aqui na ideia da inflação, conforme eu referi há pouco, portanto, a fraca reabertura económica da China tem ajudado a suportar o abrandamento da inflação nas economias no Ocidente. Eu já referi isto, até que a China é o maior player para muitas das principais matérias-primas e, portanto, uma China com fraca recuperação económica acaba por suportar aqui um abrandamento da inflação e acaba por se revelar positivo para as economias no Ocidente. Agora, este baixo nível de inflação, portanto, nós sabemos que a China todos os anos tem aquelas metas de crescimento de cerca de 5% ao ano e, portanto, a China está, até tem vindo a anunciar já na semana passada alguns oficiais do Partido Comunista que têm vindo a referir e a sinalizar que estão prestes a anunciar estímulos económicos, sobretudo ao mercado imobiliário, que, conforme eu referi, que tem vindo a ser muito afetado e, portanto, também é um grande peso para a economia, mas a China tem margem para aplicar esses estímulos económicos, porque, conforme o Filipe há bocado interviu bem, a China tem inflação zero, não é? E, portanto, com a inflação zero é muito fácil, há muita margem para estímulos, para a economia acelerar e, portanto, há aqui ainda alguns estímulos que ainda estão para ser anunciados, ainda não foram anunciados, mas a China poderá ter uma recuperação económica até para atingir a tal meta dos 5% que vos falei há pouco. Agora, eu queria também referir no progresso que tem vindo a haver agora nos últimos meses entre as relações da China e dos Estados Unidos. Temos visto a visita de alguns oficiais dos Estados Unidos à China, uma delas foi do Blinken, outra foi da Yellen, da secretária do Tesouro norte-americano, e, portanto, estas visitas, apesar de não resultarem aqui em nenhum acordo entre ambos os países, acabam por sinalizar aqui algum progresso, porque sabemos que os Estados Unidos têm vindo a ter algumas tensões com a China, e, portanto, obviamente que estas sinergias entre estamos a falar das duas maiores economias do mundo, e as sinergias entre estas economias interessam, obviamente, a toda a gente, e, portanto, acaba por ser muito, muito importante e pode resultar também aqui numa recuperação económica da China. Ainda de destacar também empresas na China tecnológicas, os líderes do Partido Comunista têm tido algumas reuniões e têm-se encontrado com os líderes das empresas, das principais techs na China, como o caso do líder de Alibaba, da Tencent, e, portanto, isto também mostra algum avanço no processo regulatório a nível interno. Portanto, nós sabemos que a China tem andado também aqui com algumas dificuldades em aceitar também o grande tamanho e a dimensão que estas empresas tecnológicas na China estão a ganhar e, portanto, haver estas dinâmicas de encontros com os líderes, por exemplo, acaba por mostrar também avanço e interesse por parte do Partido Comunista em criar aqui sinergias também positivas para a economia. O próprio líder da Alibaba e fundador, o Jack Ma, até que esteve desaparecido cerca de um ano e meio, depois de uma polémica num discurso que ele teve, acabou por surgir agora este ano, e nessa mesma semana ele anunciou aqui uma medida de reestruturação para a Alibaba, e portanto as empresas da China acabaram por reagir positivamente com esta nota, e portanto isto acaba por ser positivo e acaba também por suportar aqui a recuperação económica da China. Portanto, há aqui uma série de fatores a nível interno e a nível internacional que sustentam esta recuperação, e tendo em conta o objetivo dos 5%, até seria de acreditar que a China consiga fazê-lo a partir do momento que introduzir estes estímulos monetários, obviamente, e se for bem sucedida em fazê-lo. Sim, e uma recuperação na China não significa de uma forma concreta que a inflação na zona euro e nos Estados Unidos há de subir. Isso é um provável, pode acontecer,
mas não significa que uma recuperação da China faça com que a inflação suba. Porque suporta os preços, no fundo, não é? Exato, porque o que aconteceu quando os Estados Unidos abriram, quando a zona euro, quando a Europa abriram, foi tínhamos uma economia, as economias completamente fechadas, as pessoas tinham imenso dinheiro por causa dos estímulos económicos dos governos, e quando as economias abriram, as pessoas estavam com imenso dinheiro, começaram a sair de casa e a comprar itens, e estava tudo fechado, as fábricas tinham estado fechadas, não? As empresas não tinham produtos para dar e viram uma procura muito grande, e portanto isso criou uma grande inflação. Não tinham uma procura muito elevada e uma oferta pequena, faz com que haja uma grande inflação. E portanto, uma abertura da China e uma recuperação forte da China. A China é um país que é um grande produtor de vários produtos importantes para a Europa e para os Estados Unidos também. E portanto, uma recuperação da China não quer dizer que a inflação vá subir nos outros lados, porque até pode ser que a oferta aumente e faça com que haja maior estabilidade entre a procura e a oferta. Portanto, um crescimento da China não quer dizer que a inflação vá subir. Pode ser um perigo, mas não quer dizer que vá acontecer. Sim, disseste bem, Filipe, exatamente, não suporta aqui um aumento da inflação, pode, quanto muito, tornar o combate à inflação aqui um bocadinho mais difícil, porque, tal como nós vimos, a China acabou por suportar também o abrandamento da inflação nas economias no Ocidente, exatamente porque não abriu. Agora, ainda é importante também ter em consideração que a China é um grande parceiro de trade, conforme o Filipe referiu, quer com a Europa, quer com os Estados Unidos, e, portanto, uma recuperação económica da China interessava também às economias no Ocidente. A China, por exemplo, é um grande player a nível tecnológico, um grande player a nível de luxo, por exemplo, na Europa, tem um grande peso para as empresas de luxo, e, portanto, interessava a toda a gente esta reabertura económica da China, e tínhamos todos a ganhar com isso. Muito bem. Agradeço aos dois uma última vez, agradeço a todos aqueles que nos acompanharam. E terminamos então esta conferência, que esperamos que tenha sido esclarecedora. Desejamos a todos a continuação de uma ótima noite. Até já. Obrigado. Obrigado, João.